fala não é o Renato Veloso no canal Renato Games. É a Isis Veloso no canal Renato Games. Curte, comenta, compartilha, se inscreve, ative o sininho para receber notificações. E vocês já estão assistindo aí a partida, né? E eu queria que vocês fizessem parte da quadrilha. Nós somos da quadrilha. Quem é WebTVzeiro sabe. Eu também sou da WebTV, também sou uma WebTVzeira e também curto e sou da quadrilha, tá bom? Então, era isso que eu queria falar com vocês. Já como é que ela passou a bola pra mim, já mastigado, como você disse, a gente já tá quadrilha, filho. Eita! Vamos lá, como ela disse, a gente faz parte dessa quadrilha, né? Então, quem quer saber como ela disse aí, vai lá no canal da TV Brasileira, tá certo? Casal, da hora, não vou falar a parada que não é necessária. Vou pausar aqui, voltamos já. Então, voltamos ali da pequena apresentação com a Isis Veloso do canal Renato Games. E quem tá falando com vocês agora é Renato Games aqui, certo? Então vocês vão estranhar a voz feminina no fundo. Foi a Isis Veloso aí, a dona segunda, a dona do canal também, certo? Então vamos lá. Se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações. Hoje vamos Brasil e Grécia no World Series. Tá aí pra vocês. Estou fazendo esse campeonato em World Series. Falei que ia trazer pra vocês. Estamos com passaporte aí. Não vou mandar o passaporte porque a gente não precisa mais de ficar anotando essas letrinhas, a gente de vez em quando a gente ficava cego em anotar essas letrinhas. Porque a letra miúda, né? Letrinha miúda ali, esses miseráveis fizeram a letra miúda, né? Pra gente enxergar, já que a gente gosta de jogar game aí, né? A gente tem que forçar o olho até o olho estourar pra fora. Aí se não forçasse o olho, a gente não ia anotar nada. Ainda a gente forçando o olho, a gente errava no passaporte, né? Se a gente não anotasse 3 vezes o passaporte do jogo anterior, a gente não conseguia anotar o último passaporte aí, que era a gente ia terminar o game, né? Então a gente pulava o olho pra fora pra poder anotar esse passaporte aí. Mas hoje não precisa, hoje tem emuladores aí que não precisa fazer isso mais, né? A gente só salva o game ali mesmo e a gente vai. Caramba, meu pai do céu, hein? Já apareceu, já batendo cabeça ali, é mostrar serviço. Não te esqueça, Brasil. A gente vai aqui tentar ganhar esse Grécia aqui, Brasil e Grécia. É uma, tipo uma Copa do Mundo, só que não. É tipo uma Libertadoresinha aí, na moral. Uma. Vamos botar UEFA, né? UEFA Champions League. Sai, mano. Mas aí, ó, primeiro gol do Brasil. Né? Quem lembra desse macetinho que já jogou o International Superstar Soccer, vai fazer aí direto. Né? Aleixo é melhor que Pelé e Maradona junto? Eu já tenho a minha resposta. Claro que é. Aleixo é melhor que Maradona. Será que o Aleixo foi uma homenagem ao Bebeto aí também? Dizem que rumores aí na internet que sim. Né? Fizeram homenagem aí ao grandioso Bebeto da seleção brasileira. Né? Então, eu acho que o cara faz tudo também, né? Da dívida, da corte, da faz gol de qualquer jeito. Sai, mano, bro. Quando é o campo curto, né? O campo curto porque você já chega no gol do adversário rápido, a gente vai fazer aquele gol ali. E se o campo é longo, a gente vai fazer. Eita, pleura. Outro gol que a gente faz é pra trás. Esse, eu tô aqui com o meu controle.
de Mega Drive. Para com isso. E sempre começa com esse tilique, né? De tentar roubar nossa bola de marcação homem a homem, né? Cada nível brasileiro tem uma grande cara aí. Tá sendo uma ideia boa pra caramba. Se você não for nova, seja bem-vindo ao canal Renato Games. Hoje começando a apresentação diferente. Se vira aí no fundo, com a voz da produção aí no fundo. Eu queria sempre produzindo para blog aí para vocês. O blog, né? Não é blog, não. O blog. Então, eu vou pausar um pouco no Natal. É óbvio, no Natal é só para comer, né? Comer e passear. A gente vai fazer os dois. Deixa o bucho no Natal. A gente merece um pouquinho de descanso de trabalhando todo no YouTube, né? Aí, gente, vai lá no Instagram, né? Vou botar aí na descrição, Renato e Isis e Renato, né? Mas vai lá no TikTok também, Renato Veloso. Tá, o nome do canal é Renato Game, mas tá lá Renato Veloso, lá eu vou botar o link na descrição pra vocês. Esse é o nosso. Vai, vai, para. Para de bater assim, cara. Então vamos lá, curte lá. Olha as fotos lá, vou tirar as fotos. Que eu fiz aquilo ali. Para, tá tosco. O homem deles é chato, hein? Caraca, mano. Você estiver ouvindo o barulho do vento aí, porque o ventilador tá ligado aqui, tá com calor demais, né? Mas isso não tem problema, né? O calor aí tá mais. Emoção, alegria é aqui. Canal Renato Games, é um prazer estar você aqui no nosso canal, certo? Nosso querido humilde eterno canal aí, certo? Vamos lá, curte, comenta, compartilha, como a produção disse, a gente é da quadrilha aí, certo? Se você não tá entendendo nada que eu tô falando, vai lá na Web TV Brasileira, pesquisa aí, Web TV Brasileira, apareceu o canal da Tati Marcelo. Chato. Olha, Erdão. Bateu. Passou direto. Eu tô querendo fazer aquele desse gol desse jeito, que eu moro pela puta.
Não, cara, não é empurrando, não, velho. Não tem espaço em 2 centímetros aqui pra ficar melhor. Nossa, tá muito ferro. Eu tô com o botão invisível aqui pra não aparecer os botões aqui, mas tá aparecendo, tem problema. Ai, pai. Ai, pai, para. Um empate pro Brasil, não, gente. É muito perto, não dá pra fazer esse rope-gol, né? Então a gente vai fazer o quê? Vai tentar de novo aquele gol. Tá, se esses caras deixar, né? Então, ele não quer empatar aqui com a Grécia, né? Os cavalos do Zodíaco, a gente não quer empatar. A turma na banca não quer empatar com os cavalos do Zodíaco. Falando do desenho brasileiro, né? A Grécia já é um pouquinho de tamanho do dia. O Jô Fior também é da Grécia também. Brasileira é uma da Mônica. Que chute! Dois do Brasil. O Brasil não tá mais batendo aquela dificuldade de cabeça, né? Que não é necessário mais. A gente vem por aqui por baixo, segue a reta aqui da linha do gol, da pequena área, e chuta. Já deixa seu like, inscreve no canal. Mais um jogão aí da Internacional. O Internacional não, o World Series. A gente também já fez uma Internacional que vem, certo? E agora a gente tá no rumo. O World Series. Para. Caraca, cara, consegui pegar ainda. Aí cortou. Na pipa não, mas cortou. É o Mortini. Ah, tá falando toda hora. Ah, segura, Pai do céu, começou. Tá fora. Gol do Brasil.
cor do Brasil ali. O Brasil não tá mais aquele desespero pra fazer gol. O Brasil tá tentando manter a calma, manter o equilíbrio, pra tudo sair certo. Se não, parceiro, devagar. Como é que o Brasil tá se acertando ali, certo? Devagarzinho com dor. O time que pode bater, se jogar, não tá pensando. Acabou. No Brasil, ingresso da Itália 7-1. 3 pontos Brasil. Vou dar um só uma game save aqui, o seu colega que voltamos já. Bom, voltamos da nossa pequena pausa. Certo, então vamos aqui Brasil rolê, né? Pra fechar com mais um chave de ouro. Vamos fazer dois jogos num vídeo só pra ficar legal, pra ficar o campeonato mais rápido, mais ligeirinho. O seu dia do nada, né? Também tem isso, né? Um dia que não tem nada pra fazer com a gente. Vai lá no canal Renato Games. Procura lá Renato Games, né? E você vai estar tá assistindo aí. Faz a pipoquinha. Puxa a cadeira e senta. Puxa um sofazinho e se acomoda no seu sofá. Eu me acomodo no meu sofá aqui. E a gente faz essa gameplay pra vocês, porque a gente é da quadrilha, como ele já falou aí. Se você não tá entendendo nada que é quadrilha, vá lá no canal da TV Brasileira, né? Pra você estar por dentro aí, pra explicar melhor do que eu. Eu não sou um pouquinho fofoqueiro, quase não, né? Mas enfim, mas vai lá, assiste lá. Ela vai te explicar melhor. Eita, nós. Vamos mudar a quadrilha, filho. Para. Brasil, Romênia 0-0. Já passou um minuto de jogo. Pô, pra que eu tô ficando rodando ali, meu filho? Pra que? Tá cachorro louco? Pra que? Pra que tu fica rodando? Então toma. Para. Deixa eu ir embora. Eles são tão burros que nem chuta lá do meio do campo, né? Mas enfim. Segura. Bora. Fazer isso aqui, tu vai fazer gol toda hora, mano. Toda hora. Cortou pra dentro ali, subiu na linha da pequena área. Chutou, não tem parede aqui.
tem pagoleiro nenhum ali, né? Não tem pagoleiro nenhum. Assim, entrou, cortou ali, deu um toquezinho na corrida, chutou com você. E é saco, é rede. Melhor macete que tem no internet no Superstar Soccer. Não só no internet, não. Mas como o Campeonato Brasileiro do Super Nintendo também. No internet do Super Nintendo aí. Tem o International com o nome da seleção mesmo, né? Da antiga seleção do Dunga. Eu já trouxe a prévia aí para vocês, mostrando. Tá mostrando a prévia do nome que eu vou trazer os jogos. O cara é um cavalo, mano. Não corta pra lugar nenhum. O cara pulando um peixe ali demais. Depois vou trazer as tartarugas ninja pra vocês, certo? Mega Drive do Super Nintendo também. Não chutou quando era pra chutar. Tiraram a minha visão ali, me bloquearam ali, eu tentei voltar ali, mas não deu. Mas não tem problema. Como são chato ali, vamos lá. Melhor botar para lateral ou para escanteio, né? Tanto faz. O campo é pequeno, tem que fazer aquele macete ali, né? Vamos lá. Primeiro tempo é Brasil 1-0. Quando é campo curto, aí tem que fazer aquela massa de entrar ali pelo fundo da zaga e subir ali linha da pequena área, né? Não, mano.
Não, goleiro. Vai pra baixo, não, goleiro. Caramba. Tá na moralzinho. Segundo tempo, tem que mudar de estratégia aqui na marcação do. Mudar de estratégia aqui, ó, da formação Changer 4-3, não, peraí. 4-3-3, não, peraí, 4-3-4, 4-3-3, não é mais contra-ataque, é botar ataque total. Ao ataque. Ao ataque. Caramba. Ah. Na moral, mano. Sacanagem. O Mena tá lá em último, que eu vou fazer graça. Não, Brasil, caramba. Molhando que eu tenho com esse molho, João. Goleado que eu tô tomando, gente. Nada. Vamos, Brasil. Brasil, molhou que eu tenho no Brasil. Relaxou, Brasil. Normal, né, Brasil?
cara nem empurrei, mano. Corre, tá bonito. Controle. Vai, mano. Brasil. Cara, mano, não é difícil não, gente, mas não sei se deu aqui agora não, entendeu? É, perdi aqui. Vamos ver o que acontece lá. A gente tava com o jogo na mão, dormindo ali no ponto, a gente fica por aqui. Fica com Deus. Até o próximo vídeo, até a próxima gameplay. Até já. Voltamos já. Valeu, falou e fui.